PC aqui, estamos ao vivo no YouTube. Aê! Cadê a galera? Muito bom, muito bom, muito bom. Como é que vocês estão? Vai ficar salvo? Vai ficar acho que 24 horas salvo, se não me engano. Vai ficar um tempinho, pouco tempo. Pouco! Pouquíssimo tempo salvo. Beleza? Então, eu quero todo mundo lá no YouTube. Quero todo mundo lá no YouTube, todo mundo pra lá. Vai sair um e-mail agora, avisei a galera. Vai sair um e-mail agora, a gente vai mandar um e-mail pra todo mundo, né? Um e-mail com o link do YouTube. No, quem tá nos grupos do WhatsApp também vai receber um link novo agora do YouTube, né? Eu preciso de vocês todo mundo lá no YouTube. Se eu entrar aqui no YouTube e ver que tá faltando gente, eu vou ficar muito bravo. Eu vou ficar muito bravo com vocês. Ó, a galera aqui tá entrando aqui no YouTube já. Vou começar a responder vocês. A galera chegou aqui. E aí, excelente noite. Boa noite, boa noite, boa noite a todos! Muito bom! Estamos aqui começando essa aula. E essa aula promete. Essa aula promete. Essa aula promete. Por que mudou o link? Por que deu ruim o outro link? O que aconteceu? Tudo bem? O que aconteceu aí? Tá tudo certo? Ah, beleza. Porque o link deu ruim. O outro link deu ruim. Beleza? Ah, e voltou. Voltou, voltou, voltou. Alguém sabe se vai ficar salvo depois? Então, eu vou deixar salvo depois, mas. Não sei por quanto tempo. Vai ser por pouco tempo. Vortemo. Vortemo, miserável. Ainda tem 100 pessoas aqui no Instagram ainda. O que que vocês estão fazendo aqui? O que que vocês estão fazendo aqui? Vai lá pro YouTube. Lá vai ser melhor o negócio. Lá o negócio vai fluir de verdade. Beleza ou não? Então tá bom. Vou deixar aqui que eu vou falar pra galera do YouTube agora. Né? Vamos começar essa. Esse parangolê. Vamos começar nosso rolê aqui. Eu quero todo mundo lá no YouTube. E aí, tudo bem, meus queridos? Sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos ao YouTube, né? Estamos ao vivo no YouTube. É o seguinte, meus caros. Pronto, acredito que a maioria de vocês já me conheça, né? Mas para quem não me conhece, sou o Dr. Jorge Rodrigues. Eu tenho 31 anos de idade, sou casado com a Thaís. Há 8 anos, né, nós temos 4 filhos, nós temos 3 filhos aqui e um filho no céu, né? A Clara, a Catarina, o Francisco e o José. E sou especialista em relacionamentos, sou médico, né, especializado em saúde mental pelo Hospital Sírio-Libanês. E tenho já mais ou menos, trabalhei 10 anos com UTI e há 4 anos intensivamente com todo, basicamente sobre essa questão de relacionamentos, né? É com o que eu realmente tenho mexido nos últimos tempos. Sou validado hoje, né? As minhas credenciais hoje são validadas pelos maiores especialistas nessa área, né? Alguns dos meus professores e amigos, né? Pessoas de grande renome nessa área. São pessoas que me acompanham, são pessoas que estão sempre ao meu lado, são pessoas que gostam do meu trabalho. Então, é por isso que eu resolvi fazer essa aula aqui hoje, né? Presta bastante atenção que essa temática que a gente vai abordar aqui hoje, ela realmente pode mudar a tua vida, sabe? Ela realmente pode mudar a tua vida. Ela pode mudar o teu relacionamento para sempre. Mas você precisa tomar bastante atenção. Essa aula vai ser uma aula expositiva e eu queria que vocês anotassem algumas coisas. Então faz o seguinte: assim, antes da gente começar aqui, antes da gente começar o nosso rolê de fato, de verdade, né? Eu queria pedir uma gentileza para vocês. Vai lá agora e pega uma caneta e papel. Pega caneta e papel. Por quê? Porque eu vou falar muita coisinha aqui, muito detalhe, muita coisa que às vezes pode escapar, sabe? Às vezes pode escapar. Então é necessário que vocês estejam preparados para isso também. Beleza? Beleza ou não? Então, vai lá, pega papel e caneta pra gente começar a falar. Eu vou falar hoje sobre as 7 linguagens do amor, né? Não são 5, são 7 de fato. Eu vou explicar de forma muito profunda quais são as 7 linguagens do amor pra ver se vocês conseguem captar de fato elas. E eu vou mostrar do ponto de vista simbólico, né, a correlação das linguagens do amor com os 4 temperamentos, sabe? Com os 4 temperamentos. É óbvio
que ao final desta aula, né, eu vou fazer uma oferta que você não vai conseguir recusar mesmo. Você não vai conseguir recusar. Sabe, uma dessas ofertas únicas, né, uma dessas ofertas que, sabe, pra quem me acompanha já sabe que 98% do meu conteúdo, 98% do meu conteúdo, sabe, são mais de 160 horas de aula. É totalmente gratuito. Sabe, quem mais que faz isso hoje na rede social? São pouquíssimas, são raríssimas as pessoas que fazem isso. Então, 98% de tudo que eu faço tá de graça, tá lá entregue em lives, em caixinhas, enfim, em N coisas diferentes, né? Então, são pouquíssimas as coisas que eu lanço, mas eu guardo realmente o ouro para esses lançamentos. Por que que eu guardo ouro para esses lançamentos? Porque eles precisam de uma expertise diferenciada. Sabe? Eles realmente precisam de uma atenção, não é qualquer público que vai de fato conseguir se debruçar sobre esse conteúdo especial, sabe? Então são pessoas que realmente têm que estar interessadas nele, interessadas. Então eu vou fazer uma oferta ao final, então vocês esperem aí que essa oferta eu tenho certeza você não vai conseguir recusar. Você não vai conseguir recusar. Agora, vamos ao que interessa de fato, né? Deixa eu ver como é que a galera tá aqui. Eu quero ver o comentário de vocês. Cadê o pessoal do YouTube? Cadê o pessoal do YouTube? O link do YouTube, galera que tá aqui no Instagram perguntando, vai lá no meu link da bio agora, né? Algumas pessoas colocou que o link do YouTube não tá funcionando. Aquele link primeiro deu problema. Então clica agora, né? Essas 130 pessoas estão aqui no Instagram, eu quero que vocês cliquem agora no link da minha bio. Por favor, clica lá no link da bio, né? Deixa eu colocar, ó. Cliquem. Cadê? Cliquem no link da bio. Pronto, cliquem no link da bio. Esse clique no link da bio aqui é para vocês irem pro YouTube. Lá a coisa vai funcionar melhor. Beleza ou não? Eu quero vocês que estão aqui no Instagram, eu quero que vocês vão agora pro YouTube. Deixa eu dar uma olhadinha nesses comentários aqui no YouTube. Né? Galera de Anápolis, pessoal de Goiânia, pessoal do Rio, galera de São Paulo, papel e caneta na mão, boa noite, como é que vocês estão? Né? Preparada? Galera, tá, tem gente que tá aqui desde as 6h30 da tarde já com papel e caneta pronto. Galera tá desesperada pra salvar o seu relacionamento. Muito bom. Então tá bom. Excelente, meus caros. É o seguinte. Então, vamos lá. Já passamos de 1000 pessoas online. Pega agora esse aviãozinho, né? Tem um aviãozinho aqui. Pega agora e manda pro teu cremoso. Manda pro teu amigo que precisa arrumar uma namorada. Manda pro teu pai que tá com crise no casamento. Manda pro teu amigo que tá precisando de dar um jeito no seu relacionamento. Manda agora. O link tá na bio, é pra quem tá no Instagram, o link tá na bio. Clica lá no link da bio e eu quero todo mundo aqui no YouTube, beleza? Então tá bom, são 1.200 pessoas agora assistindo a gente. Então eu quero falar com vocês sobre então a nossa super aula, né? A nossa super aula que é as 7 linguagens do amor, né? Fiquem atentos que essa aula é um pouquinho densa, mas você vai ver que eu vou construindo essa coisa devagar pra vocês captarem. Por que falar sobre linguagens do amor? Vai, vamos tentar explicar isso daqui. Na minha experiência enquanto terapeuta de casais, né, já há vários anos atendendo a terapia de casal, e em conversa com vários outros amigos que atendem talvez até muito mais tempo do que eu, uma coisa é fato. Hoje, 95% dos problemas dentro de um casamento, dentro de um noivado e dentro de um namoro, aliás, não só dentro dos relacionamentos homem e mulher, dentro das questões empresariais, das brigas, das contendas empresariais, as problemáticas entre pais e filhos, todas as problemáticas entre os relacionamentos humanos, 95%, isso é muito alto essa taxa, hein? 95% tem a ver com a linguagem, tem a ver com comunicação. Um está falando e o outro não consegue entender o que o outro está falando, né? Quem acompanhou alguns anúncios assim, eu sempre relato o seguinte, né? Aconteceu de certa vez, né? Eu tenho um amigo em São Paulo, a gente conversando, a gente trocando uma ideia, a gente batendo um papo, e em certa medida lá, eu comecei a contar pra ele uma piada, né? Só que é uma piada tipicamente de goianos, né? Uma piada que envolve a fruta do pequi, né? Ou do piqui, que a gente fala aqui em Goiânia, né? Que é uma fruta que por dentro ela é toda espinhenta e por fora ela tem toda uma massinha que a gente não pode morder o pequi, a gente só pode raspar. Enfim, era uma piada relacionada ao pequi. E obviamente, ao final da minha piada, esse amigo meu que é paulistano olhou pra mim, né, e ficou sem graça, do tipo, né, eu não entendi a piada, mas é lógico que não. Afinal de contas, ainda que nós dois estivéssemos falando português, faltava ali algum detalhe. Faltava. Agora você imagina, dentro da mesma língua, a gente tem essas pequenas vertentes, né? A gente tem esses pequenos desvios da linguagem, quem dirá numa coisa tão complexa e tão aprimorada quanto é de fato o amor? Né? Quanto é de fato as demonstrações de amor? Quanto são de fato as demonstrações de afeto? Né? Isso é extremamente complicado, é extremamente complexo da gente conseguir resolver com uma única linguagem.
Sabe? Ah, dizer que eu amo é suficiente. Caramba, tem uma quantidade gigante de pessoas que esse eu te amo entra por um ouvido e sai pelo outro e aquilo não muda nada dentro da pessoa. Quando que, ao invés de você mandar um eu te amo, você, ao levantar da cama, você arruma a cama e desenha um coração, né? As moças, né, faziam muito isso. Faziam, eu não sei se fazem muito mais hoje, a minha esposa gosta de fazer isso. Pegar um batom e desenhar um coração no espelho do banheiro, né, de repente. E a hora que o marido chega, ele olha aquele coração, ele já se sente amado, sabe? Ele já se sente amado. Então, isso é fundamental, isso é fundamental. Né? O quanto é incrível quando há pequenos traços de afeto, pequenas demonstrações de afeto, pequenas demonstrações de carinho fazem essa diferença. Fazem mesmo essa diferença. O que está acontecendo? Ah. Dona Thaís está ali, manipulando a nossa transmissão via Instagram. Então, beleza. Por que eu estou falando isso para vocês, então? Porque existe uma forma da gente conseguir falar a linguagem certa do amor e escutar a linguagem certa do amor. Existe uma forma. Sabe, existe um meio, existe uma métrica, existe um passo a passo para de fato que a gente consiga encontrar essa linguagem correta. E digo mais, essa linguagem fica mais fácil da gente decifrar qual é, porque às vezes a gente não consegue sequer perguntar para a pessoa, né? Às vezes a nossa comunicação ela é tão deficiente que nem sequer perguntar para aquela pessoa qual que é a linguagem do amor dela a gente consegue. Só que existe algumas formas da gente conseguir identificar. Pela idade, é uma forma, né, da gente conseguir prever quais linguagens são mais predominantes, né, se é homem ou mulher, pelo gênero, né, e fundamentalmente pelos temperamentos. É por isso que eu acho o assunto de temperamentos tão fundamental, é por isso que eu falo tanto sobre temperamentos. Cara, você já imaginou o quanto seria legal, o quanto a gente aprenderia a amar mais as pessoas se a gente entendesse que de fato nós não somos iguais? Nós não somos mesmo iguais. Às vezes o que precisa é a gente entender que o outro tem alguma coisa de diferente. Às vezes eu reajo muito rápido às coisas, né? E sei lá, a minha esposa ela é mais lenta pra reagir, ela demora um pouco mais pra reagir às coisas, ela demora um pouco mais pra ter a percepção das coisas, né? Quando ela é cobrada de alguma coisa, quando ela é, sei lá, né? Quando ela é, quando eu falo, olha, a gente tem que resolver tal assunto, né? Eu resolvo de forma muito rápida, né? Afinal de contas eu sou colérico, a minha esposa que é fleumática, ela demora, ela fica remoendo aquilo, né? Então a velocidade de reação e sobretudo a capacidade de retração também, ou seja, de captar alguma coisa que o mundo deu, né? Por exemplo, quando eu escuto alguma coisa, quando eu escuto uma reclamação, um paciente meu chega pra mim e fala, doutor, eu não gostei de tal coisa, ou alguém, algum aluno meu fala, Jorge, eu não consegui aprender tal coisa, tem alguma informação, aquela informação entra em mim e aquilo fica reverberando, fica ecoando de novo e de novo. Isso é um traço da sequidão, já eu vou explicar um pouco mais sobre isso, mas isso é uma das formas da gente interpretar a sequidão, né? A secura do colérico. Né? E ao mesmo tempo o fleumático, por exemplo, ele não tem isso, né? Ele é úmido. Então aquela coisa não chega a marcar ele profundamente. Mas já eu falo sobre os temperamentos. Eu quero me ater agora às sete linguagens então do amor. Jorge, como é que você primeiro chegou a essa questão das sete linguagens? Bom, não sei se vocês sabem, mas em 1920 mais ou menos, né, foi quando essa questão das linguagens do amor estourou. Né? Um monte de gente falava sobre as linguagens do amor, só que isso foi caindo em desuso e depois as pessoas pararam de falar. Né? E isso foi resgatado, né? Foi resgatado recentemente pelo Gary Chapman. O Gary Chapman fez aquele livro que ficou extremamente famoso, que é As Cinco Linguagens do Amor, né? E depois ele estendeu esse livro, As Cinco Linguagens do Amor na criação dos filhos, As Cinco Linguagens do Amor no trabalho, As Cinco Linguagens do Amor no namoro, enfim. Daí criou um monte de peripécias aí a respeito das cinco linguagens do amor. Só que por que é que foi que eu resolvi mexer com esse assunto? Porque a primeira coisa que eu me dei conta é de que, como profundo estudador de Aristóteles, profundo estudador de simbólica, filosofia, como vocês já sabem que eu faço já há muito tempo, né? Inclusive, esse é o cerne mesmo do meu trabalho, que diferencia o meu trabalho dos outros, né? Que diferencia o meu trabalho de quase todos os outros, né? Eu me baseio em grandes professores, professor Olavo, professor Ítalo, né? São pessoas que, sim, de fato, me guiam para um formato diferente de ensinar as coisas. Bom, pensando do ponto de vista simbólico, o número 5, ele não é símbolo de nada, sabe? O número 5, ele é um número vazio de simbólica. Claro, existem alguns símbolos relacionados ao 5, mas, via de regra, é um símbolo ainda muito vazio. E se a gente tá falando sobre amor, a gente deveria encontrar todos os símbolos, e não um pouco de símbolos, sabe? A gente deveria ser uma completude dos símbolos, né? E se for parar pra pensar, pra quem não entende bem isso, deixa eu explicar isso daqui. Eu expliquei isso aqui várias vezes, mas é importante que a gente fique refazendo novamente isso daqui. Há cerca de
Melhor dizendo, né? Nós temos algumas simbólicas que são fundamentais. Por exemplo, a simbólica dos números, né? Dois números que são muito predominantes, por exemplo, o número 1, número 2, número 3, número 4. Eu sempre expliquei isso nas minhas aulas, mas eu vou refazer aqui rapidinho só para vocês entenderem, né? Deixa eu dar um passo para trás para vocês entenderem com mais riqueza de detalhes. O número 1, ele se representa a unidade, né? É tudo aquilo que é um, é uno, né? É a unidade, é completo, é inteiro, né? Não falta nada. A partir do momento que eu tenho uma dualidade, que eu separo em duas partes, né? Eu tenho dois polos, positivo e negativo, homem e mulher, né? Áries e Vênus, enfim, né? Toda vez que eu, Yin e Yang, toda vez que eu separo em dois polos, quando eu separo em dois polos, a partir daquele momento eu tenho o número 2, né? Então o número 2 é um símbolo desses dois pares, dessa dualidade, né? Entre dois seres opostos. Entende isso ou não? Quando eu vou para o número 3, e o número 4 são duas outras simbólicas, né? O número 3 é como se houvesse um ente superior, um ente inferior e somente um caminho de descida. Então são 3, 1, 2 e o elo de ligação. Elo de ligação, essa redundância tá certa, viu? Então o de cima, o de baixo e aquele elo que liga os dois, certo? E o número 4, que é os dois no mesmo nível, um elo que vai e que volta. Por que que eu tô falando isso? Porque o 3. Para quem já conhece, já viram falando isso várias vezes, o número 3, ele representa tudo aquilo que é transcendente. E o número 4, tudo aquilo que é imanente, tudo aquilo que é terreno. Vocês entendem? Então, assim, tudo aquilo que é 3 é divino, é transcendente, é do céu, é espiritual. Pai, Filho e Espírito Santo, né? Deus morre e fica morto por 3 dias, ressuscita ao terceiro dia, né? Assim? Então, tudo aquilo que é 3 é transcendente, né? É Zeus, Hades e Poseidon, né? A tríade dos deuses gregos. Tudo que é 3 vai ser transcendente. E tudo aquilo que é 4 é imanente, ou seja, é terreno, é humano. Por exemplo, os 4 elementos. Certo ou não? Por exemplo, Lázaro, quando morre e ele é ressuscitado, Lázaro é homem, não é Deus. Então, Lázaro, quando é ressuscitado, ele ressuscita no quarto dia. Certo ou não? Tudo aquilo que é imanente, tudo aquilo que é do homem, são 4. Vou dar um exemplo para vocês entenderem o que é simbólica. Imagina, por exemplo, os 7 pecados capitais. Certo ou não? Vocês se lembram deles? Luxúria, gula, avareza, preguiça, ira, inveja e soberba. Certo ou não? Olha que interessante. Eu falei para vocês que 4 é o símbolo terreno e 3 é o símbolo divino, certo ou não? Presta atenção. Se você tivesse que definir quais são os pecados propriamente do corpo humano, aquilo que é da carne, não seria a luxúria, a gula, a avareza e a preguiça? E se você tivesse que escolher 3 pecados que seriam transcendentes, pecados da alma, né? Pecados do espírito, pecados elevados, a ira, a inveja e a soberba? Conseguem entender? Gente, é sempre essa sincronia, simbolismo é isso, ciência simbólica é isso. Estão entendendo? Ciência simbólica é exatamente isso. Quando a gente vai falando sobre ciência simbólica, os números vão se repetindo, os traços vão se repetindo, né? As coisas vão se ligando e fazendo algum sentido. Você fala, caramba, é isso mesmo. É isso mesmo, sabe? Então tudo aquilo que for 7, tudo aquilo que for 7, você pode ter certeza. 4 é terreno e 3 é espiritual, é divino, é transcendente. Você quer ver uma coisa? Quais são as virtudes? Vocês se lembram? Não? As virtudes elas são separadas em 4 virtudes cardeais e 3 virtudes teologais. Quais são as virtudes cardeais? São aquelas que o homem consegue trabalhar dentro de si: prudência, justiça, fortaleza e temperança. E quais são os 3 que são teologais, ou seja, que são recebidos da parte de Deus, não são virtudes que a gente trabalha? Fé, esperança e caridade. Tô entendendo? Então vai ser sempre assim, vai ser sempre essa sincronia, né? Sempre o 7. Sempre o 7. 4 imanente, 4 da terra, 3 do céu, né? Ah, Jorge, o 12, por exemplo, só para simplificar, para explicar para vocês, né? O 12 seria, o 7 seria a completude somada. O 12 seria a completude multiplicada, né? Seria o 3 vezes o 4. Por exemplo, 12 meses do ano, 12 signos do zodíaco, 12 apóstolos. Então, aquilo que junta plenamente a parte imanente com a parte transcendente, a gente poderia falar que o símbolo disso seria o 12. Beleza ou não? Então vamos lá. Agora vamos ao que interessa. Por que que eu estou explicando tudo isso, afinal de contas, Jorge? Por que você está detalhando tudo isso? Por um motivo muito simples, né? Por um motivo muito simples. Porque as linguagens do amor, então, elas não podem ser 5. A gente estaria amputando duas linguagens do amor do ponto de vista simbólico. É como se a gente não tivesse encontrado as outras duas. Então, conversando com vários amigos, né? Doutor Ítalo, conversando com Marcelo Zanetti, são alguns grandes amigos,
né? Conversando com outros especialistas, o Alexandre Noleto, conversando com caras bons, né? Pessoas boas, seres humanos grandiosos, que a gente acompanha nas redes sociais, que se tornam grandes amigos, que a gente vai trocando experiências, eu acabei encontrando outras duas linguagens do amor. Afinal de contas, Jorge, então conta logo pra gente o que que é essas outras duas linguagens do amor, né? Então, quer dizer, então que eu li o livro do Gary Chapman e não entendi nada? Não, não entendeu nada. Vamos primeiro ao ponto mais importante. Não são cinco, elas são sete. Elas são sete formas de demonstrar amor. São sete formas que eu vou me inclinar ao outro, que eu vou me ater ao outro e da mesma forma que eu vou escutar também. Se eu não sei qual a linguagem que o outro está falando, o outro vai me dar provas de amor, digamos assim, né? Ele vai falar de amor comigo, ele vai dizer um eu te amo, só que numa língua em que eu não entendo. Então vai acontecer o quê? Vou contar um caso específico pra vocês. Eu conversava com o Ítalo esses dias pra trás, numa conversa, né, de dois amigos e tudo, ele me contava de uma paciente em que ela morava com outra guria, né? Ela dividia um quarto com a outra guria e elas tiveram uma briga muito feia, essas duas meninas, né? Tiveram uma briga muito feia. E depois disso, essa guria que ofendeu mais a outra, né? Uma delas pediu desculpa, falou, ah, foi mal, desculpa, não sei o quê, nananana. A outra não pediu desculpa, mas todo dia ela fazia algo a mais. Ela trazia um presentinho, ela trazia um chocolate, ela arrumava a cama da outra, ela fazia não sei o quê, mas ela não falou desculpa, né? E ela ficou chateada com aquilo e falou, poxa, ela não me pediu desculpa, ela não falou comigo, ela não demonstra afeto, ela não... E o Ítalo falou pra ela, né? Falou assim, olha, o que tá faltando em você, na verdade, é só uma percepção da linguagem que ela está falando, né? De fato ela tá pedindo perdão, de fato ela tá dizendo eu te amo de alguma maneira, você entende? Só que ela tá dizendo eu te amo da forma como ela espera. E aí é que entra o grande cerne da questão, por que que linguagem do amor é importante? Porque o amor é exatamente um movimento de saída de si. Enquanto vocês não entenderem que a forma que você precisa receber o amor não é a forma que você quer. Claro, é obviamente que se uma pessoa te ama, ela vai tentar moldar o máximo possível a forma como você gostaria mesmo, sabe? Essa que é o X da questão. Mas se você sabe falar todas as línguas do amor, se você entende como funciona cada uma, se você tem expertise em todas elas, meu caro, deixa eu falar uma coisa. O teu namoro, o teu casamento, o teu noivado, tudo isso vai melhorar. Tudo isso vai melhorar, mas vai melhorar muito. Você pode ter certeza disso. A galera tá aqui. Ó, temos mais de 2.000 pessoas. Manda essa live pros colegas. Manda essa live pros amigos, né? Eu quero 3.000 pessoas nessa live, né? Realmente quero 3.000 pessoas nessa live. Então presta atenção. Vamos ao que interessa. São sete linguagens do amor. Como é que é a correlação simbólica que a gente faz aqui? Né? Como é que é a correlação simbólica que a gente faz aqui? O melhor dos símbolos que eu utilizo é o símbolo astrológico, né? O símbolo astrológico. Não sei se vocês sabem, mas o símbolo astrológico, ele carrega uma coisa chamada as faculdades da alma, né? Que foi primeiramente idealizado por Platão e depois, posteriormente, foi melhor vislumbrado por Tomás de Aquino, né? Que quando a gente olha para os planetas astrológicos, Lua, Mercúrio, Vênus... Vênus... Qual que é o próximo? Lua, Mercúrio, Vênus, Sol, Marte, Júpiter e Saturno. Pronto, são a ordem dos sete planetas astrológicos, né? A gente pode olhar eles assim, ou a gente pode olhar para sete faculdades da alma. Cada um desses planetas astrológicos representa uma faculdade da alma. Senso comum, razão, apetite concupiscente, vontade, apetite irascível, intelecto ativo, intelecto passivo. Já vou explicar isso para vocês. Eu sei que os nomes são complicados, então eu vou falar devagar para vocês irem anotando, certo? São sete faculdades da alma. Lembra que são 4 e 3? Lembra que são 4 e 3? Bom, essas 4 faculdades da alma acessam o corpo. Essas 3 faculdades da alma acessam o espírito, a alma. Certo ou não? Então, presta atenção. Quais são essas 4 faculdades da alma aqui? As 4 primeiras. Senso comum, certo? O que é senso comum? São os sentidos. Tato, olfato, paladar, visão, propriocepção, né? E intenção. Depois eu explico sobre os 7 sentidos, né? Não são 5, também são 7. Mas depois, outro dia eu explico sobre isso. Outro dia eu falo sobre os 7 sentidos. É uma outra explicação um pouco mais complexa. Mas preciso que vocês entendam o que são os sentidos, né? Vamos deixar por hora os 5 sentidos. Tato, olfato, paladar, visão e audição. Certo? Senso comum. Essa primeira faculdade aqui. Chama senso comum. A segunda faculdade humana a gente chama de razão. Razão. É a minha capacidade de organizar o mundo em blocos, em caixinhas na minha cabeça. Ah, isso daqui é maior, isso aqui é menor, isso aqui é de direita, isso aqui é de esquerda, isso aqui é quente, isso aqui é frio, isso aqui expande, isso aqui contrai. Sabe, essa capacidade minha de ficar organizando as coisas na minha cabeça, de forma intuitiva, é exatamente o que a gente chama de razão.
Então, essa segunda faculdade aqui. Lembra? Ela tá, acessa o corpo. Acessa o corpo. Beleza? Terceira faculdade, a gente chama de apetite concupiscente. Ou concupiscível. O que é o apetite concupiscente? É o desejo por tudo aquilo que é simpático, que é gostoso, sabe? Que é aprazível. Ou seja, uma cama macia, uma comida boa, uma comida gostosa, uma comida doce, uma bebida doce, né? A relação sexual, por exemplo, né? Tudo aquilo que dá prazer. Tudo aquilo que dá prazer, tudo aquilo que é gostoso, certo? Isso é o desejo concupiscente. Desejo concupiscente, que é essa terceira faculdade aqui, certo? A quarta faculdade, que é a faculdade central, né? A gente chama de vontade. Essa é a principal faculdade humana, é aquela que rege o comportamento humano, né? Quando eu vou fazer algo, o que precisa ser evocado é fundamentalmente a minha vontade. É óbvio que elas não trabalham de forma independente, né? A vontade, ela é o tempo todo modulada pelos desejos, modulada pelo senso comum e pela razão e pelas inteligências, né? O tempo todo, elas estão interagindo entre si, as sete faculdades. Essa é a forma como a nossa mente funciona, por isso se chama faculdades da alma ou faculdades da mente, certo? A nossa mente humana funciona o tempo todo assim, o tempo todo. Ou eu estou captando uma imagem, senso comum, tato, olfato, paladar, visão e audição, ou estou organizando aquilo na minha cabeça, tudo ao mesmo tempo, obviamente. Eu estou organizando aquilo na minha cabeça, isso aqui é bom, isso aqui é ruim, sabe? A minha esposa é bonita, né? A fulana lá fora não é bonita, a minha esposa, ela é minha responsabilidade, então eu tenho que olhar para ela, fulana não é minha esposa, então eu não posso olhar para ela, ou seja, eu estou organizando aquilo na minha razão. Eu já estou começando a organizar como é que as coisas têm que funcionar. O desejo começa a aparecer, o desejo concupiscente, que é o desejo de coisas materiais, desejo de coisas gostosas, né? Pô, olhar para uma outra mulher parece que é gostoso, porque ela também é bonita, minha esposa também é bonita. E aí o desejo irascível começa a acender também, que é o que eu vou falar aqui agora, né? O que é a quinta faculdade humana? Chama-se apetite irascível, ou seja, o desejo dos bens árduos. O desejo dos bens eternos, o desejo das virtudes, o desejo de ser alguém melhor, alguém maior, aqueles desejos que realmente necessitam de uma doação da nossa parte, né? É algo que é gastoso pra gente, é algo que é, né, que nos consome de alguma maneira. Então presta atenção. É assim, eu tô olhando pra aquela mulher e falo, mas eu não posso olhar pra aquela mulher, eu preciso ser fiel à minha esposa, né? Eu preciso ser fiel. Então, você tá entendendo? Eu tô puxando a minha vontade pro lado do irascível, né? Olha, eu até queria olhar pra aquela outra mulher, mas eu não posso olhar pra ela porque eu devo fidelidade à minha mulher, entendeu? Então, esse desejo é a faculdade que a gente chama de apetite irascível. E por último, as duas aqui finais, que a gente chama de intelecto ativo e intelecto passivo. Intelecto ativo é a forma como eu busco a verdade, é a minha forma de tentar entender a verdade, sabe? Sou eu tentando raciocinar no mundo, eu tentando fazer uma correlação das coisas, né? Eu tentando analisar as coisas. E por fim, o intelecto passivo é quando essa verdade se apresenta pra mim. É quando, sabe quando a gente dá um estalo? Sabe quando você tá tranquilo assim, você tá olhando alguma coisa, você tá contemplando alguma coisa, e de repente você tem um estalo, você tem um insight, você fala, caramba, né? Eu acho que eu entendi o que está sendo dito aqui. Quando você tem esse insight, é um intelecto passivo funcionando. É uma inteligência que veio de fora. Não foi uma inteligência que você teve que construir e processar. Foi uma coisa que é fruto da sua percepção. Você entende? É fruto da sua percepção, da sua contemplação. Você contemplou, você olhou a verdade e de repente a verdade te dá um estalo. Você fala, caramba, é isso. Eu entendi agora. Sabe, eu entendi o que de fato estava falando. Bom, vocês estão entendendo ou não? Posso ir mais devagar? Posso ir rápido? Terceiro é o apetite concupiscente. Então vamos falar de novo, vamos lá falar de novo. Galera tá com um pouquinho de dúvida aqui, eu vou repetir. São sete as faculdades humanas. Então, senso comum, que são os cinco sentidos. Razão, que é a forma como a gente organiza o mundo na nossa cabeça. Apetite concupiscível ou concupiscente, que é o desejo das coisas materiais, das coisas gostosas da vida. A vontade, que é a principal delas. O desejo irascível, que é o desejo dos bens árduos, dos bens difíceis, o desejo das virtudes, né? O intelecto ativo, que é a forma como eu processo a minha inteligência mesmo, né? Intelecto ativo é a forma como eu vou raciocinar sobre o mundo. E o intelecto passivo é como se a verdade se jogasse na minha frente. Ou seja, é uma verdade mostrada, não uma verdade captada e construída, mas uma verdade percebida. Anota essa palavra, né? É uma percepção, uma contemplação da verdade. É uma contemplação da verdade, a gente chama de intelecto passivo. Beleza ou não? Entenderam até aqui? Entenderam até aqui? Por que eu tô falando isso? Porque isso daqui é o centro, isso daqui é o centro pra mim poder explicar
tudo para vocês sobre as linguagens do amor. Aliás, não só sobre as linguagens do amor, sobre os temperamentos, sobre, cara, tudo que é simbólica. Sei lá, eu vou falar sobre simbólica astrológica, eu vou falar sobre astrologia, eu vou precisar que vocês entendam as sete faculdades da alma, da mente humana, sabe? Eu vou falar sobre desenvolvimento e amadurecimento, vou falar sobre as 12 camadas, eu preciso que vocês entendam sobre as sete faculdades humanas, você entende? Então isso daqui é fundamental, isso aqui é a base para vocês entenderem, certo? Beleza? Então, as sete faculdades da mente, sete faculdades da mente. Vamos lá, vamos lá. Em simbólica, deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Em simbólica, acontece um seguinte movimento. A gente sempre tem que tirar os regentes. O que, que são os regentes? Os regentes são geralmente o início, o meio e o fim. Início, meio e fim são regentes. São regentes. Certo ou não? Então, prestem bastante atenção. Aqui, a gente vai separar as sete faculdades humanas, a gente vai separar algumas delas. A de início, a de meio e a de fim. São os regentes, certo? Os regentes. Se a gente fosse pegar por símbolo, né, o símbolo astrológico seria a Lua, o Sol e Júpiter. Ah, perdão, e Saturno, né? Então, se pegar as faculdades da alma, é o senso comum, a vontade e o intelecto passivo. Esses três a gente vai tirar, né? Daqui a pouco eu vou explicar pra vocês por que, que é que eles são regentes. A gente sobraria quatro aqui no meio. Beleza ou não? Vamos ao que interessa. Deixa eu falar um pouquinho pra vocês. Dá um pause aí agora. Para de anotar um pouquinho e presta atenção. Eu vou falar agora a sequência das sete linguagens do amor e onde que elas predominam em cada um. Aí esse negócio vai começar a fazer sentido para vocês, beleza? Então vamos lá. Primeiro eu vou descrever as sete linguagens do amor para vocês. Vamos lá. A primeira linguagem do amor chama-se... Vamos lá. São sete faculdades. A primeira linguagem do amor chama-se toque. O toque, ele acompanha o senso comum. Lembra que eu falei pra vocês que o senso comum não são os cinco sentidos? Tato, olfato, paladar, visão e audição? Por que eu tô falando isso? Porque as pessoas têm uma compreensão errada sobre a linguagem do amor do toque. Elas acham que toque é simplesmente encostar no outro. Ah, Jorge, eu li lá no livro do Gary Chapman, né? E essa é a minha primeira crítica ao Gary, né? Me desculpe, Gary, mas eu realmente discordo de você. Eu li lá no livro do Gary Chapman que a linguagem do amor do toque era aquela linguagem em que você gosta, as pessoas que gostam de encostar no outro, as pessoas que gostam de tocar no outro, as pessoas que gostam de estar em contato com o outro. Presta atenção, presta bastante atenção nisso aqui, né? Isso não é verdade. Não é verdade. Essa linguagem ela é muito pueril, sabe? Ela é muito vulgar ainda, ela é muito baixa para uma coisa tão importante quanto seria uma demonstração de amor. Não, não, não. A linguagem do toque é aquela que toca os cinco sentidos, né? Então ela toca em todo o conteúdo do outro, em toda a percepção do outro. Então você, uma pessoa que gosta da linguagem do toque, ela gosta do tato. Mas ela também gosta do cheiro do outro. Ela gosta de ver o outro. Ela gosta da voz do outro. Sabe? A pessoa que tem essa linguagem do amor, do toque, ela tá tocando os cinco sentidos. Estão entendendo? De fato, ela tá tocando os cinco sentidos. Ela não tá tocando simplesmente um sentido, né? Simplesmente o sentido do tato. Beleza ou não? Então, essa é a primeira coisa. Essa é a primeira coisa. Vocês estão vendo que, então, as linguagens do amor, além de serem sete, não só cinco, né? Vocês estão percebendo que vocês também entenderam errado as linguagens do amor, certo? Então, a primeira delas é o toque. A segunda linguagem do amor a gente chama de atos de serviço. Vamos lá, atos de serviço. O que são atos de serviço? Qual que é a faculdade aqui? A razão. Lembra? A razão não é a forma que eu organizo o mundo? Não é a forma que eu ajusto o mundo? O que seria a linguagem do amor aqui? Né? O que seria, de fato, atos de serviço? Seria simplesmente eu fazer algo pela outra pessoa? Isso fica muito risível, né? Ah, eu vou me sentir amado porque fulano lavou a louça pra mim? Eu vou me sentir amado porque ciclano trocou o pneu pra mim? Não é isso. Não é isso. Vocês estão entendendo errado o ato de serviço, né? O ato de serviço é eu conseguir fazer com que a vida do outro se torne mais fácil. É eu conseguir fazer com que a carga que o outro precisa carregar se torne mais leve. Se torne mais leve. A razão é a faculdade humana que calcula as proporções, que calcula o tamanho das coisas. Então, o atos de serviço modulado pela razão nada mais é do que, eu sei lá, eu tenho que carregar 10 caixas de laranja. Alguém vem pra mim e carrega metade das caixas. Isso é um ato de amor. Eu vou me sentir amado. Por quê? Porque ele facilitou a minha vida. Porque ele encurtou o meu trabalho. Ele facilitou a minha vida. Ele deixou a minha vida mais leve, a carga sobre os meus ombros mais leve. Você entende como é que isso amplia de forma gigantesca a linguagem do amor? Agora não é mais só eu fazer uma coisa pelo outro, né? Eu ir lá e fazer um serviço pelo outro, simplesmente. Não, não, não.
Isso não são atos de serviço, essa linguagem está mal descrita, né? Atos de serviço, de fato, então, é eu facilitar a vida do outro, sabe? Eu facilitar a vida do outro, né? Eu preciso fazer alguma coisa, sei lá, eu precisava... Vou dar um exemplo chulo, assim, mas que acontece muito lá em casa, né? Às vezes eu vou me deitar, né? E aí, quando eu chego lá, a cama já tá arrumada, né? Minha esposa já arrumou a cama, já colocou tudo no jeito, já colocou tudo bonitinho. A minha vida ficou mais fácil, né? Às vezes eu tenho que pagar uma conta, ela já fala, ó, já paguei, já resolvi, né? Ah, sei lá, tem que resolver um problema lá em casa, alguma coisa estrutural. Ela fala, olha, já tomei a frente, já resolvi esse problema aqui. Então, isso são atos de serviço. Isso são atos de serviço, né? É, de fato, eu facilitar a vida do outro. Eu tornar a vida do outro mais tranquila, mais fácil, mais legal. Entenderam ou não? Beleza? Ó, deu um barulho aqui. Então vamos lá. Essa então é a segunda linguagem do amor. A terceira linguagem do amor, prestem bastante atenção. Um carregador pra mim, por favor. Só pra mim ligar aqui. Por gentileza. Aí. Então vamos lá, meus queridos. A terceira linguagem do amor, eu falei que ela é regida pelo apetite concupiscente. Jorge, como assim apetite concupiscente? Então é o desejo daquelas coisas gostosas da vida, né? Não é isso? É o desejo das coisas materiais. É uma comida boa, uma cama macia, uma água quente. Como é que eu posso amar alguém oferecendo bens concupiscíveis para essa pessoa? É uma linguagem, novamente, que é mal interpretada. Que é extremamente mal interpretada. A linguagem do ato concupiscente é o que a gente chama de, presta atenção, olha o nome da linguagem, presente. Essa é a linguagem do presente, é de dar presente ao outro, certo ou não? Quando eu presenteio o outro, né, quando eu dou algo de presente para ele, eu estou reforçando o apetite concupiscente. E aqui pode ser, de fato, qualquer coisa que vai ser gostosa para o outro, sabe? Uma comida boa, né, sei lá, deixa eu dar algum exemplo assim. Às vezes não precisa ser uma coisa necessariamente material, né? Quando eu mando uma mensagem pra minha esposa, por exemplo, né? Falo, olha, tô pensando em você. Isso é uma forma de presente, sabe? É uma forma de presente. Eu tô tornando a vida dela mais prazerosa. Todas as vezes que eu faço a vida dela se tornar mais prazerosa aqui, não mais fácil. Lembra? Aqui na razão era tornar a vida dela mais fácil, agora não. Agora é tornar a vida dela mais prazerosa, mais gostosa de se viver. Bom, tudo isso a gente chama de linguagem dos presentes, certo ou não? Então não é simplesmente eu embalar um presente e chegar e entregar pra ela. Não é isso. Não é isso. Isso não é linguagem do amor. Isso é muito pueril, pelo amor de Deus, sabe? Isso é muito, muito, sei lá, chega a ser quase obsceno falar um negócio desse, que isso é a linguagem do meu... Aí as pessoas ficam com vergonha de admitir. Sabe? Ah, Jorge, eu até gosto de ganhar presente. Não é que você gosta de ganhar presente. Vamos lá, vamos falar a linguagem do amor, certa? O que você gosta de ser lembrado. Você gosta de ser lembrado. Fundamentalmente é isso, sabe? E se essa lembrança te gera prazer, essa é a linguagem do amor, do apetite concupiscente, que a gente chama de presente. Beleza ou não? Entenderam até aqui? Deixa eu ver os comentários, deixa eu ver se vocês estão boiando muito. Muito bom, meus queridos. Muito bom, muito bom. Então tá bom. Então vamos lá. Qual que é a quarta linguagem do amor? Já eu vou explicar como é que a gente aplica essas linguagens do amor. Calma aí. Dá uma segurada. Abre essas orelhas grandes que vocês têm aí. Né? Vamos fazer aquele movimento de bando. É o seguinte. A quarta faculdade humana, eu falei pra vocês que era a vontade. A vontade, ela rege uma linguagem do amor chamada tempo de qualidade. Presta atenção. Isso aqui é muito importante. Quando a gente fala de simbólica, eu falei pra vocês que a vontade, ela é a principal. Lembra de eu falar pra vocês que a vontade é a principal? É como se isso aqui fosse uma carruagem puxada por 7 cavalos, a vontade é o cavalo central. É ela que rege o movimento. É aquele que guia a carruagem, certo? Entenderam isso ou não? Então, a vontade, ela é a principal faculdade humana. Qual que é o símbolo aqui? Vocês sabem qual que é o símbolo astrológico? O sol. Por que que aqui é o sol? É porque sem a vontade não existem as outras faculdades. Estão entendendo? Sem a vontade, que é essa faculdade central, as outras faculdades não existem. Por isso que é o Sol. Porque sem o Sol, a gente não consegue ver os outros planetas astrológicos. Sem o Sol regendo, a gente não vê os outros planetas astrológicos. Por isso que a vontade é a principal faculdade humana. Certo ou não? Entenderam até aqui? Qual que é a linguagem do amor, da vontade? O tempo de qualidade. Cara, faz todo sentido. A tua cabeça vai fazer assim agora. Por quê? Porque não tem como eu ter nenhuma outra linguagem do amor se eu não tenho tempo de qualidade. Miséria.
Não tem jeito. Não tem como sequer você descobrir a linguagem do amor do outro se vocês não têm tempo de qualidade. O mínimo que se espera de uma relação saudável chama-se tempo de qualidade. Como é que você vai conseguir ter toque, ter atos de serviço, ter presente, ter as outras linguagens que eu vou falar todas agora, não vou dar um spoilerzinho, mini spoiler, mas enfim. Como é que você vai conseguir ter as outras linguagens do amor? Tendo tempo de qualidade. Sem o tempo de qualidade, você não consegue ter nenhuma outra linguagem do amor. De fato, você não consegue sequer amar sem o tempo de qualidade. E o que é fundamentalmente o tempo de qualidade? Presta bastante atenção, que isso aqui é fundamental. O tempo de qualidade é uma coisa que eu chamo vulgarmente de presença. Presença. O que é presença? Presença é eu estar onde eu estou de fato, né? Quantas e quantas vezes as pessoas, os casais chegam pra mim no set terapêutico, chegam pra conversar comigo no set terapêutico, né? Casados, noivos, namorados, e a primeira coisa que eu pergunto pra eles é: vocês jantam juntos? Ah, almoçar, às vezes a gente almoça, jantar, a gente janta junto às vezes. Eu falei, tá, enquanto vocês estão jantando, vocês conversam? Vocês dialogam? Vocês estão presentes? Não, não estamos, Jorge. Não, a gente fica no celular, fica assistindo televisão, fica prestando atenção em outras coisas, a gente não tá presente ali. Deixa eu falar um dado assustador. Eu coloquei essa enquete uma vez no Instagram e eu fiquei assustado. Ainda que eu já esperava que fosse alto o número, eu fiquei assustado. Eu coloquei uma enquete, isso já tem algum tempo já no Instagram, perguntando a seguinte coisa. Eu falei, olha, quantos de vocês têm relação sexual com seu marido, com a sua esposa, né? Eu perguntei fundamentalmente pros casais casados, né? Falei, olha, quantos de vocês têm relação sexual sem estar presente? Ou seja, tem no meio da relação sexual, você não tá ali. Você não tá escutando, você não tá sentindo o outro, você tá pensando em outra coisa, você tá distante, sua mente tá longe, mas você tá no meio do rala e rola. Já imaginou? Tá no meio da bistecada, mas pensando na morda bezerra, pensando, sei lá, nas pornografias que você já assistiu, pensando num filme, pensando, né, a mulher tá pensando, nossa, o menino vai acordar daqui a pouco, ah, eu tenho que fazer tal coisa amanhã, eu tenho que resolver tal problema na empresa, e não sei o quê. Quantos de vocês? O dado foi assustador. Mais de 90% das pessoas responderam que com frequência fazem sexo sem prestar atenção no que está acontecendo, sem reparar de fato, sem observar o que está ali acontecendo, sem estar presente, sem uma coisa chamada de tempo de qualidade. Isso é assustador. Agora você imagina, no sexo, que é o ápice do amor, o ápice da intimidade, o ápice da entrega humana, deveria ser pelo menos, né? As pessoas estão completamente amputadas da presença, é óbvio que as relações vão ficar objetificadas. Mas é óbvio isso, certo? Por quê? Porque essa linguagem do amor do tempo de qualidade, ela é o sol. Ela é o regente de todas as outras. Não vai existir as outras linguagens do amor se de fato eu não conseguir, não ser capaz de estar presente. Se essa linguagem do amor, ela precisa ser aquela que vai iluminar todas as outras. Ter tempo de qualidade juntos. Hã? Marido e mulher, filho e pai, namorado e namorada, sabe? É necessário um tempo de qualidade, é necessário estarem juntos ali, quererem estar ali juntos, unidos. Tô entendendo isso? Tô entendendo? Então essa linguagem do amor aqui, ó, ela é a principal delas, por isso, né? É o sol das linguagens do amor. Vamos lá, vamos às duas que vocês não conhecem, então prepara pra anotar aí que essas duas que vocês realmente não conhecem, né? Alguns que já me acompanham já há algum tempo, alguns que já adquiriram o curso Temperamento e Relacionamento já conhecem essas linguagens, então eu vou explicá-las com detalhes porque vocês têm dúvidas sobre essas linguagens do amor. Uma delas se chama linguagem da surpresa e a outra se chama linguagem do tempo de ócio. Vou explicar. É o seguinte, vamos lá. Qual que é a faculdade humana aqui? A quinta faculdade humana, vocês se lembram? Apetite irascível, lembra? Desejo dos bens árduos, é o desejo de ser melhor, é o desejo de ser grandioso, de ser fiel, de ser honrado, de ser forte, de ser prudente, de ser justo, certo? São desejos árduos, é o desejo de sair dessa condição humana, animal, e entrar numa condição humana mais elevada, sobretudo. Estão entendendo? Estão entendendo isso? Então, esse é o desejo irascível, ou apetite irascível. A linguagem do amor que rege esse apetite, nós chamamos de surpresa. Surpresa. Como assim? O que é a linguagem da surpresa, Jorge? A linguagem da surpresa é fundamentalmente eu surpreender o outro com algo. Mas lembra, eu tô falando sobre apetite irascível, eu não tô falando sobre coisas materiais. Lembra que eu falei esses quatro são mais do corpo e esses três são mais da alma? Lembra de eu falar isso?
Então, o apetite irascível, ele está regendo algo mais transcendente. Quando eu falo surpresa, eu não estou falando simplesmente para chegar com uma surpresinha. Mas é uma surpresa no sentido assim, eu não sou um homem carinhoso. E de repente eu começo a me tornar um homem carinhoso para minha esposa, sem aviso prévio, sem ela ter que pedir. Sabe, eu faço um ato de carinho nela, sem que ela estivesse esperando aquilo. Ela vai olhar para aquilo e vai se sentir amada. Ela vai falar, caramba, de onde é que veio isso? Ela é surpreendida. Ela é surpreendida com aquilo. Vou dar um exemplo clássico que aconteceu comigo. Clássico, clássico que aconteceu comigo, né? A minha esposa, fleumática como ela é, ela tinha um sério problema com atrasos. Sabe? Quando a gente casou, ela tinha um sério problema com atrasos. Vou entregar ela aqui. Vou entregar ela aqui, né? As pessoas conheciam ela, quando a gente casou, sabem bem o quanto ela tinha dificuldade com atrasos. E do dia pra noite, ela sabia o quanto aquilo me irritava. A gente chegou a brigar algumas vezes, né? Brigar, assim, é uma discussãozinha, né? Por conta dessa questão de atraso. E do dia pra noite, ela parou de atrasar. Eu olhei pra aquilo, sabe? Eu vi, ela não atrasou uma vez. Eu falei, tem alguma coisa estranha. E de novo ela não atrasou. Na terceira vez eu falei, caramba, ela mudou. Ou seja, ela me surpreendeu de tal maneira que eu achei aquilo o maior ato de amor que ela já tinha feito por mim na vida. Mais do que ela falar todo dia que ela me amava, mais do que ela todo dia ela ficar ali, né, eu te amo, eu gosto de você, mais do que o ato, mais do que qualquer outra coisa, sabe? Ela simplesmente olhou pra algo que ela sabia que ia mudar em mim, sabia que eu me irritava com aquilo, e ela mudou de forma surpreendente. Ela me surpreendeu. Essa é a linguagem do amor, da surpresa. Estão entendendo? Captaram a ideia do que de fato é a linguagem do amor da surpresa? Eu tô falando isso porque teve muita gente, quando eu coloquei lá no Instagram sobre a linguagem do amor da surpresa, as pessoas acharam que é tipo fazer uma festa surpresa, né? Oh, fazer uma festa surpresa não é surpreender o outro, pelo amor de Deus, é muito mais do concupiscível do que do irascível. Tá entendendo? O que eu tô falando da surpresa é surpreender o outro com algo inesperado de si, transcendente, algo, sei lá, eu vou me tornar uma pessoa melhor, mais carinhosa, mais amorosa, mais cuidadosa, uma coisa que vai surpreender o outro, que o outro não tá esperando, que o outro não tá esperando. Tá entendendo? Então essa é a linguagem do amor da surpresa, beleza? A sexta faculdade humana, né? Sexta faculdade humana, vocês vão lembrar, então, é o intelecto ativo, intelecto ativo. Intelecto ativo é a forma da inteligência buscar as coisas, né? A forma da inteligência raciocinar sobre as coisas, a forma, né? Enfim, qual que é a linguagem do amor? Qual que é a linguagem do amor que vai proporcionar que eu possa fazer com que a minha inteligência flua? Aqui que é interessante, essa linguagem do amor demorou pra mim pegar ela, Só que eu acabei reparando ela no set terapêutico, na experiência. Eu via tantas vezes as pessoas desejarem isso que eu falei, cara, é isso que tá faltando. É isso que tá faltando, isso é uma linguagem do amor. As pessoas se sentem amadas com isso. Então presta atenção, o nome da linguagem chama-se tempo de ócio. Tempo de ócio, ou de uma forma mais vulgar, tempo de bolha. O que é o famoso tempo de bolha, Jorge? Pelo amor de Deus. O tempo de bolha é a coisa mais simples do mundo. A pessoa vai se sentir amada quando o seu ente amado, né? Quando a pessoa que a ama chega pra ela e fala, olha, eu vou te deixar quieto no seu canto por uma hora, por duas horas, vou deixar você fazendo nada. Sabe aquela famosa caixinha do nada que o pessoal fala do homem? Olha, eu vou te deixar na caixinha do nada agora pra você não fazer nada. Dá uma relaxada. Você tá precisando descansar, sabe? E fala, ó, fica aí no seu Instagram rolando feed, fica lá passando canal. Pode ficar tranquilo, tá tudo certo. Eu vou resolver as coisas aqui e você fica descansando aí. Caramba! As pessoas, elas olham pro tempo de ócio e falam, meu Deus, essa pessoa me ama. Essa pessoa me ama. A minha esposa faz isso com muita frequência. Com muita frequência. Às vezes eu tô muito cansado, tô fazendo muita coisa, trabalhando, fazendo não sei o quê. E aí, do nada, ela entra no quarto, ela faz desse jeito. A minha esposa, ela não pergunta, porque ela conhece bem as minhas linguagens do amor. Ela sabe exatamente como me agradar. Ela sabe exatamente como me fazer com que eu me sinta amado. Então ela entra no quarto, despretensiosamente, eu tô lá estudando, ela vai lá, fecha a cortina, ela liga o ar-condicionado, ela me puxa, me tira a camisa, a calça, né? Me deixa mais despido, assim. Me põe debaixo das cobertas lá, fecha todas as cortinas, fecha as janelas e fala, agora você vai descansar, você tá precisando ficar à toa aí. Fica um pouquinho, fica no celular, fica na cama. Eu vou tirar os meninos pra você poder relaxar um pouco, pra sua cabeça dar uma acalmada. Sabe? Ela fala exatamente assim comigo e sai. Caramba, eu olho pra aquilo e falo, meu Deus, essa mulher me ama de verdade. Sabe? Essa mulher me ama. Capacidade dela de chegar pra mim e falar assim, olha, a minha prova de amor pra você agora é te deixar sozinho, quieto no seu canto. É pra que o meu intelecto ativo possa trabalhar, pra que as minhas inteligências possam, de certa forma, acalmar e elaborar algo mais. Tão entendendo? Isso é fantástico, cara. Essa linguagem do amor, ela é maravilhosa. Ela é maravilhosa. Certo ou não? E por último,
Já já eu vou mostrar pra vocês como é que a gente identifica essa linguagem do amor em cada um. Galera tá entendendo aqui, ó. Galera tá entendendo. Vocês estão entendendo. Muito bom. Muito bom. Manda essa live pro restinho da galera. Tá com quase 3 mil pessoas. Eu quero 3 mil pessoas nessa live. Quero 3 mil pessoas nessa live. Beleza ou não? Beleza, beleza. Então vamos lá. Prestem bastante atenção. Como é que vocês vão fazer a última linguagem do amor? Essa última linguagem do amor a gente chama de... a faculdade que rege ela chama intelecto passivo. Lembra de eu falar isso? Então, o intelecto passivo é aquela inteligência que se mostra, né? É uma verdade que se esclarece. Que, né? Você tá lá tranquilo, de boa, de repente dá um clique, um estalo, você fala, ah, caramba, né? Ou seja, é uma mensagem que vem de fora. Intelecto passivo é isso, é uma inteligência que vem de fora. É algo que vem de fora e que te move de alguma maneira. É algo que te transforma de alguma maneira. É algo que entrega um movimento diferenciado pra você. Esse é algo externo, certo ou não? Qual que é a linguagem do amor aqui? Anota aí. Chama-se palavra de afirmação ou motivação, né? Novamente, o Chapman, quando ele escreveu o livro, ele falou o seguinte: a linguagem do amor predominante aqui chama-se ele falou palavra de afirmação, somente, né? Que seria você ficar validando o outro o tempo todo. Cara, isso daqui não funciona, tá? Deixa eu falar isso pra vocês. Isso aqui não funciona 100% das vezes, não, né? A palavra de afirmação, ela tem que vir com outra coisa. Ela tem que, muitas das vezes, ela é palavra de motivação. Não necessariamente de afirmação. Então, é claro, a gente tem que saber afirmar o outro, sim. Né? O que seria a palavra de afirmação? Né? Lembra, uma inteligência passiva, é algo que vem de fora. É uma validação, de fato, sim. Mas, sobretudo, uma validação que tá contando com a melhoria do outro. Sabe? Então, olha, eu acredito em você, eu confio em você, eu sei que você vai dar conta, eu sei o quanto você é esforçado, eu sei o quanto você é inteligente, eu sei que você é um bom homem, eu sei que você é uma boa mulher, eu sei que você se esforça sempre, eu sei que você se dedica. Caramba, isso é fantástico, isso é maravilhoso, tá entendendo? Né? A pessoa, quando ela escuta aquilo, quando ela é validada pelo movimento que ela fez, beleza, ela vai se sentir profundamente amada. A gente chama esse terceiro de palavra de afirmação, beleza? Entendidos ou não? Deixa eu ver como é que tá a nossa hora. Tá bom, presta atenção. Vamos fazer uma correlação aqui agora. Por que que é que a gente precisa saber sobre temperamentos? Olha a grande sacada agora. Vocês entenderam as sete linguagens do amor, não entenderam? Jorge, como é que eu vou saber qual que é a do meu marido? Como é que eu vou saber qual que é a do meu chefe? Como é que eu vou saber qual que é a do meu filho? Como é que eu vou saber qual que é a da minha esposa, da minha namorada? Como é que eu vou descobrir isso? Presta atenção. Eu falei pra vocês que em simbólica a gente tira o meio e os extremos, certo ou não? Então são os regentes, certo? Os regentes. O que quer dizer? Quer dizer que esses três estão presentes em todos. Qual que é esse daqui? Tempo de qualidade, é o sol, lembra que eu falei? Então esse aqui está presente em todo mundo o tempo todo. Todo mundo o tempo todo, certo? Quais são esses dois aqui? Vocês vão lembrar? Palavra de afirmação e motivação. E esse primeiro é o quê? Toque. Tudo que é da esquerda, presta atenção, tudo que é concupiscente, tudo que é do lado esquerdo, é mais predominante nas mulheres e na infância. Jorge, por quê? Porque aqui o ser humano, ele nasce mais corpo e menos alma. Por que eu tô falando isso? Na verdade, é óbvio que essa é uma analogia, ele nasce 100% corpo e 100% alma. Mas quando ele nasce, o corpo, ele é mais instintivo, né? Predomina-se as faculdades do corpo e predomina-se menos as faculdades da alma. Isso é bem fácil de você ver. Onde você já ouviu falar uma criança que ela pecou pela ira, por exemplo? Uma criança que pecou pela inveja. Você não tem isso, não. Uma criança não, um bebê que eu tô falando, né? Então, presta atenção. Tudo que é do lado esquerdo é típico dos jovens. Tudo aquilo que é do lado direito é típico dos mais velhos. Tudo aquilo que é da esquerda é mais comum nas mulheres. Por quê? Porque o apetite concupiscente, o símbolo é Vênus, Afrodite, o símbolo da mulher. Tudo aquilo que é da direita é mais comum aos homens. Por quê? Porque o símbolo aqui é Áries. Que é, hã? O apetite irascível, que é Áries. Lembra? Deus da guerra. Símbolo do homem. Então, os homens vão ter predomínio desses três. As mulheres vão ter predomínio desses três. Os jovens vão ter mais predomínio desses três. Os idosos mais predomínio desses três. E daqui a pouco eu falo os temperamentos. Então vamos lá. Qual que é o principal? Tempo de qualidade. Esse é predominante em todo, sempre, na vida toda, homem e mulher, tudo igual. Tempo de qualidade é o sol das linguagens do amor. Ele rege as linguagens do amor. O toque. Presta atenção. Como é que um bebê recém-nascido vai se sentir amado? Ele vai se sentir amado se você fazer palavra de afirmação pra esse bebê?
Ele vai se sentir amado se você fizer atos de serviço por esse bebê. Ele vai se sentir amado se você, sei lá, der presente pra ele. Ele vai se sentir amado? Não. Como é que esse bebê vai se sentir amado? Lembra? O toque dos cinco sentidos? Quando ele te vê, quando ele te cheira, quando ele te escuta, quando ele encosta, quando ele prova. É assim que o bebê se sente amado. Como que o bebê se sente amado pela mãe? Quando ele sente o cheiro da mãe, quando ele abre o olhinho e vê a mãe, quando ele toca, ele sente o calor da mãe, ele tá chorando, ele acalma na hora. Quando ele começa a mamar, caramba, pronto, é tudo aquilo que ele precisa, ele tá se sentindo profundamente amado. Entenderam? É simples assim, é simples assim. Então, tudo aquilo, o toque, ele é muito comum nos jovens. O jovem adora tocar, chegar, ver o outro, escutar o outro, né? Fica no telefone 2, 3, 4 horas no telefone, uma coisa absurda. Tem que ficar encostando, tem que ficar tocando, tem que ficar relando, né? Tem gente que fala assim, ah, é muito meloso essas coisas. Presta atenção, é muito comum entre os jovens. E é mais comum entre as mulheres também, né? Vocês têm que admitir que isso é um fato, né? Entre a maioria das mulheres, é mais comum entre as mulheres do que aos homens essa necessidade de tocar, de ver, de escutar, de cheirar, de sentir. Certo ou não? É muito mais comum entre as mulheres. Entenderam? Assim como, qual que é o outro extremo? Eu falei, palavra de afirmação ou motivação. A palavra de afirmação ou motivação é mais comum entre os idosos primeiro, mas é óbvio. Você acha que o idoso quer que você fique tocando, encostando, cheirando, sentindo? Não, ele não quer nada disso. Sabe, ele já passou dessa idade, ele nem, a pipa do vovô nem tá subindo mais, sabe? Aquela coisa, o que que o idoso ele tá querendo fazer mais? Ele tá querendo mais ser afirmado enquanto ser humano, enquanto homem, enquanto mulher, saber que ele tá fazendo a coisa certa, saber que ele tá cumprindo com o propósito dele, com o objetivo. Ele quer palavra de afirmação, ele quer que você o valide ali. É assim que ele vai se sentir mais amado, sabe? Se você acha que o vovôzinho vai se sentir mais amado com a linguagem do toque, cara, a chance de você errar é muito grande, certo? Então, tem uma predominância, presta atenção, nós temos as 7. Tô falando sobre uma tendência, sobre uma predominância, certo? Ah, Jorge, eu não sou assim. Cara, presta atenção, você pode ser a exceção. Tô falando que não existem exceções, existem exceções, certo? Beleza. Aqui, então, nós temos o velhinho, né? Os homens. Presta atenção, isso é muito mais comum entre homens do que entre mulheres, a palavra de afirmação. O homem parece que ele espera muito mais validação do que a mulher. A mulher, você não precisa ficar falando o tempo todo, nossa, você é uma grande mulher, você é uma mulher maravilhosa, você tem que falar de vez em quando, é óbvio que sim, né? Mas ela tem muito menos necessidade disso do que o homem. O homem, ele se sente muito mais amado quando você fala, ah, você é meu homem, você é meu marido, você é o homem que eu quero, o homem que eu desejo, né? Você é um homem grande, corajoso, forte, provedor, né? Enfim... Pronto, essa é a linguagem do amor que é mais predominante nos homens, beleza? Entenderam? Então, tempo de qualidade, toque e palavra de afirmação. Aqui mais comum entre os homens, aqui mais comum entre as mulheres, aqui mais comum entre os jovens, aqui mais comum entre os idosos. Deu pra entender? Deu pra entender ou não? Excelente. Excelente. Vamos lá. Sobraram então 4 linguagens do amor, certo ou não? Certo ou não? Sobraram 4 linguagens do amor. Essas 4 linguagens do amor são predominantes aonde? Em cada um dos temperamentos. Em cada um dos 4 temperamentos. Qual que é a linguagem do amor predominante dos atos de serviço? Fazer a vida do outro mais fácil. Dos sanguíneos. Aqui é a linguagem que você gosta de escutar, viu? Não é a linguagem que você gosta de fazer. A linguagem que você gosta de fazer, cada um tem a sua mesmo. Cada uma vai ter uma facilidade de fazer uma delas ou as 7. Ou as 7. Aqui eu tô falando a linguagem que você gosta de escutar. O sanguíneo, ele adora que alguém facilite a vida dele. Entende? Então a linguagem do amor predominante no sanguíneo é exatamente o ato de serviço. Mas não o ato de serviço igual está explicado pelo Gary Chapman. O ato de serviço igual eu expliquei aqui para vocês. Tornar a vida do outro mais fácil, mais ágil, mais acessível. Certo? O sanguíneo vai amar isso. Né? Vou dar um exemplo aqui. Por exemplo, a minha filha do meio, a Catarina, ela é sanguínea. Ela é sanguínea. Então, às vezes ela tá aprendendo alguma coisa, a Thaís tá ensinando alguma coisa pra ela, e às vezes ela tem uma dificuldade. Aí a Thaís vai lá e muda a forma de ensinar pra ela, acrescenta alguns elementos, um desenho, um negócio ali, aquilo facilita a vida dela. Nossa, ela se sente a pessoa mais amada do mundo. Ela realmente se sente a pessoa mais amada do mundo, sabe? Você quer agradar uma sanguínea, né? Você facilita a vida dela, você acorda mais cedo, você prepara o café da manhã, você deixa tudo certo, tudo pronto, você, sei lá, já arruma o carro dela, ela é ruim de manobrar o carro, você já tira o carro, já coloca numa posição fácil pra ela poder sair, ela vai se sentir a pessoa mais amada do mundo. Tá entendendo? Então, os sanguíneos é muito comum atos de serviço. O que mais? Linguagem do presente. A linguagem do presente ela é mais comum entre os fleumáticos.
novamente, não é o presente, que aquele presente do Gary Chapman, não é dar presente, porque tem um monte de fleumar e fala, ai, a minha esposa, por exemplo, é uma dessas. Ela, se eu falar pra ela que a linguagem de presente era a linguagem dos fleumares, ela ia discordar de mim. Ela falou, ah, Jorge, meu bem, afinal de contas, né, não é tanto assim, não. Eu não acho que eu seja, a minha linguagem do amor seja, de fato, presente. Mas é. Agora, a grande questão é, por que a linguagem do amor dela é presente? É porque ela gosta de ser lembrada. Lembra que o presente que eu falei é ser lembrado? Ser lembrado? A minha esposa, quando eu mando uma mensagem pra ela e falo assim, estou pensando em você, pronto. Isso daí é suficiente pra ela se sentir mais amada do mundo naquele dia. O fleumático, ele adora essa profundidade. Ele adora essa profundidade, sabe? Você falar pra ele, olha, eu tô pensando em você, tô lembrando de você, manda um presentinho, manda um pudim, manda... O fleumático, ele vai amar isso. Ele vai amar. Entenderam ou não? O que mais? Do lado de cá, a gente tem surpresa e tempo de ócio. A surpresa, ela é mais comum aonde? Nos coléricos. Os coléricos adoram ser surpreendidos. Mas presta atenção, não é surpreendidos numa surpresa física, não é organizar uma festa pro colérico. Você organiza uma festa pro colérico, ele vai ficar puto, porque ele perdeu o controle da situação. Não é essa surpresa que eu tô falando. A surpresa do colérico é quando você o surpreende com uma atitude sua. Ele não tava esperando que você fosse melhorar, ele não tava esperando que você fosse tornar uma pessoa melhor, ele achou que você ia continuar sendo atrasada, enrolada, mimada, birrenta, não sei o que, e de repente você se transforma, você surpreende ele, ele olha pra aquilo e fala, caramba, gostei, sabe? Nossa, essa mulher é a mulher da minha vida. O colega, quando ele é surpreendido, ele se sente realmente amado, certo? E por último, o tempo de ócio é muito comum nos... melancólicos, né? Essa daqui aqui é inquestionável, né? Todo melancólico é apaixonado no seu tempo de ócio, né? Todo melancólico adora ficar quieto na sua bolha sem ninguém enchendo o seu saco, de fato, né? Todo melancólico, isso tinha que ser regra, né? Se você se casou com um melancólico, esteja ciente disso. Os melancólicos, eles, via de regra, eles amam profundamente o tempo de ócio. Beleza? Agora, Jorge, como é que eu faço então pra descobrir qual é a linguagem do meu marido? Você tem que saber se é homem, se é mulher, tem que saber se é mais jovem ou mais idoso e tem que saber o temperamento. E aí é que tá. Hoje, sobre temperamentos, tá tudo errado. Quase tudo que é falado hoje na internet é falado de forma muito ruim sobre temperamentos. E eu vou falar isso assim, de coração, de verdade. Sabe? Com exceção de algumas raras pessoas, né? Fundamentalmente falando, a maior das exceções, eu não tô aqui puxando o saco, não preciso disso, né? Mas meu amigo Ethan, ele já publicou 2 livros sobre isso, ele tem um domínio muito bom sobre a ciência dos temperamentos. Por quê? Porque ele tem uma coisa que ele estudou muito e que eu também estudei muito, que é uma coisa chamada poética. Se você não tem o domínio de poética, você não tem o domínio de simbólica. Se você não tem o domínio de simbólica, você não entendeu temperamentos. Então tem um monte de gente que fala assim, ah, Jorge, achei que eu fosse colérico, na verdade eu sou sanguíneo, achei que eu fosse fleumático, na verdade eu sou melancólico, achei que eu não sei o que, não sei identificar meu temperamento, não sei identificar o temperamento do meu marido, não sei, e a pessoa começa a surtar. Então presta atenção, eu tenho a solução pra você. Eu tenho realmente a solução pra você. Não basta você só saber as linguagens do amor, é necessário que você se aprofunde em você entender de fato como é essa outra pessoa com que você tá se relacionando, seu namorado, seu amigo, seu marido, seu noivo, sabe? É necessário que você se aprofunde ainda mais nisso. É por isso que eu tô relançando hoje, né? E eu falei pra vocês que eu ia fazer esse lançamento, né? E eu tenho certeza que essa oferta vai ser recusada pra vocês. Eu estou lançando hoje, relançando, o curso Temperamentos e Relacionamentos. Esse curso, ele é tão bom que ele salvou uma quantidade imensa de casamentos, né? Imensa de casamentos e relacionamentos. As pessoas realmente aprenderam. Por quê? O que que vai incluído nesse curso? Então eu vou falar aqui pra vocês. É o seguinte. Você vai ter acesso às ferramentas, às principais ferramentas, aquelas que a gente realmente precisa, né? Através desse curso. Presta atenção. Olha o que eu separei pra vocês. Nesse curso são 12 aulas. São 12 aulas. Presta atenção. São 12 aulas. Vamos lá. O que que eu vou entregar pra vocês? O que que é a ciência simbólica e por que que ela se perdeu? Vou explicar detalhadamente o que que é ciência simbólica mesmo. Vou colocar sobre as artes e a simbólica, qual a relação delas com o temperamento e por que que elas me permitem entendê-las. As formas de artes, a poética, a pintura, a escultura. Como é que faz pra gente entender os temperamentos através das artes? Certo ou não? Vou falar sobre as 7 faculdades humanas, os planetas astrológicos, né? Que foi isso aqui que eu expliquei pra vocês, mas lá vai estar mais completo e delimitado. Vou falar sobre umidade e sequidão.
né? Que é a forma como a gente diferencia, alguns são úmidos, outros são secos, né? Por exemplo, os coléricos e os melancólicos são secos e os fleumáticos e os sanguíneos são úmidos, predominantemente, certo? Vou falar sobre os coléricos e as faces do colérico, fogo, fumaça e brasa. Ué, Jorge, achei que era só fogo. É, acontece o seguinte, temperamentos são só quatro, são quatro eixos, certo ou não? São quatro eixos. Só que esses eixos, eles não são sempre iguais. Esses eixos, eles podem se deslocar levemente para cima ou para baixo, que é o que a gente chama de aportes. Então eu aprofundei a ciência simbólica nesse curso sobre temperamento e relacionamento, sabe? Em que sentido que eu aprofundei do ponto de vista simbólico nesse curso, né? Por exemplo, o fogo, eu já não coloquei ele somente como fogo. É óbvio, algumas pessoas são fogo mesmo, mas algumas pessoas tendem à umidade, que seria o temperamento de fumaça. E algumas pessoas tendem à sequidão, que seria o temperamento tipo brasa. Entenderam ou não? Seriam os aportes. Eu vou falar lá sobre os melancólicos, que é tipo terra, pedra e argila. Eu vou falar sobre os fleumáticos, que é a água normal, o vapor e o gelo. E lá eu vou falar sobre os sanguíneos, que é o sereno, o ar normal, o sereno e o vento, né? Você vê que não são iguais, não são iguais. O sereno é um vento mais quente, um vento mais úmido, um vento mais diferenciado. O ar é esse equilíbrio entre os dois. E o vento já é um ar mais seco, um ar que conquista, um ar que avança. Então, Jorge, tem como um sanguíneo não ser tão disperso, ele ser mais focado? Tem, seria um sanguíneo tipo vento, por exemplo, tá entendendo? Então, esse curso, ele entrega exatamente estas coisas. Lá eu ainda vou falar sobre os sete pecados capitais e as sete virtudes, certo? Sete pecados capitais, sete virtudes, as sete linguagens do amor e as sete linguagens do ódio. Tá tudo lá nesse curso. As relações entre os temperamentos, certo? Ou seja, por exemplo, se eu sou colérico e a minha esposa é fleumática, o que que eu preciso fazer pra essa relação dar certo? Vocês vivem me perguntando isso. Isso tá tudo no curso. Tá tudo lá nesse curso. Jorge, eu sou sanguínea e ele é colérico. Como é que a gente faz pra dar certo essa relação? Tá lá explicadinho. Como que o consanguíneo tem que lidar com o colérico. Como que o melancólico tem que lidar com o fleumático. Como que... Enfim, tá tudo lá. Tá tudo lá. A aula 11 é sobre as estações do ano relacionamento, primavera, verão, outono e inverno, né? Eu tô explicando ali que algumas relações estão na primavera, algumas relações estão no outono, algumas relações estão no verão, certo? E isso faz muita diferença, né, pra cada temperamento, inclusive, né? Cada temperamento lida de uma forma diferente com cada estação do relacionamento, né? Eu e a minha esposa, por exemplo, nesse momento a gente tá na nossa primavera. A gente voltou pra uma primavera, a gente já teve um tempo de inverno, onde era frio e úmido, né? Ou seja, tudo muito superficial, mas muito frio, não tinha um... De repente a gente volta pra uma primavera onde tudo é quente e úmido, tudo é aproveitar, tudo é curtir um ao outro, sabe? Enfim, daqui a pouco a gente entra num verão de novo, onde ainda é quente, mas agora é seco, né? Agora é mais profundo, é algo com mais propósito, né? Tão superficial, mas... Então tá tudo explicado lá, né? E por último, como a gente sair do nosso temperamento e construir uma personalidade forte sobre esse temperamento. Certo ou não? Então, essas são as 12 aulas que estão lá. Você vai aprender a se relacionar melhor com você e com os outros. Vai melhorar a sua relação através do equilíbrio. Você vai desenvolver conhecimento. Vai ver como é que funciona o temperamento de cada um deles. E tem algumas coisas que eu vou colocar ali. Presta atenção. Se você garantir a sua vaga hoje no curso de temperamento e relacionamento, certo? Hoje, exclusivamente hoje. E você estiver entre os 50 primeiros. Ó, presta atenção. Eu tô falando sobre os 50 primeiros. Nós vamos ter uma coisa, nós vamos ter um novo encontro no Zoom. Nós tivemos isso quando eu lancei o curso pela primeira vez e nós vamos ter novamente. Esse encontro no Zoom vai ser só com 50 pessoas, só com os 50 primeiros que comprarem. Esse encontro no Zoom vai ser um tira-dúvidas e um bate-papo. Eu vou estar trocando ideia com vocês. 100 primeiros. Sabe? Os 50 primeiros não, os 100 primeiros. Ah, Thaís acabou de me corrigir aqui agora, né? Não são os 50 primeiros, são os 100 primeiros. Beleza? Os 100 primeiros... que adquirirem, né, vão ser deste jeito, certo? Beleza ou não? Agora tem mais uma coisa, né? Além disso, o que mais que eu vou entregar pra vocês? Vou ter uma aula e um e-book lá, né? Esse é um dos bônus, esse é o primeiro bônus que eu quero citar pra vocês, uma aula e um e-book. A aula é como identificar o seu temperamento em definitivo. Eu coloquei essa aula lá junto com o e-book dessa aula. Tem desenhos, tem algumas coisas lá, vocês vão gostar pra caramba. Nessa aula eu ensino com detalhe como é que você vai descobrir o seu temperamento. Usando o método comportamental, usando o método facial. Sabe que você me pergunta, doutor, você consegue ver o temperamento pela cara? Consigo.
É desse jeito, eu ensino lá como é que faz. Como ver o temperamento pela face, como achar o temperamento pelo comportamento e como achar o temperamento pelo mapa astral. Eu também ensino lá nessa aula. Essa aula é uma aula bônus que tá lá dentro do curso de temperamentos e relacionamentos junto com o e-book. Beleza? Além disso, vai ter um módulo extra, novo, um super bônus, totalmente novo, né? As pessoas que compraram a primeira vez não vão ter esse módulo, infelizmente, né? Esse módulo vai ser o módulo mais especial de todos, que vai ser exatamente sobre as linguagens do amor. Eu vou gravar um módulo, né? Esse módulo já está em produção. Esse módulo ele vai ter o seguinte, né? Eu vou detalhar as linguagens do amor, essa aula que eu dei pra vocês aqui hoje, só que essa aula não vai acabar aqui, né? Eu vou explicar cada uma dessas linguagens de forma muito destrinchada, de forma muito organizada, né? E vou dar exemplos de cada uma dessas coisas e como aplicar cada uma delas, como colocar cada uma dessas linguagens do amor em ação. Sabe? Então eu vou criar várias situações, esse módulo especial vai ser pra isso. Jorge, como é que eu vou demonstrar tempo de qualidade? Tempo de qualidade pode ser demonstrado num casamento, vou colocar lá. Num casamento ele pode ser demonstrado num jantar. Então priorizem lá, anota, né? Vamos fazer um jantar, jantar a dois, tomar banho junto, não sei o que, aqui lá prioriza o tempo de qualidade, né? Tempo de qualidade mais toque, né? O banho junto, não sei o que, nananã. Então eu vou dar vários exemplos, eu vou construir um módulo especial só sobre as linguagens do amor e esse módulo depois vai virar livro, beleza? Então esse é mais um dos bônus que a gente vai dar para quem adquiriu o curso Temperamento e Relacionamentos. Então, os bônus são como identificar em definitivo o seu temperamento, certo? Como identificar em definitivo o seu temperamento e o e-book de como identificar em definitivo o seu temperamento, tem lá uns desenhinhos muito legais, eu mesmo que fiz, sabe? Uma coisa bem bacana. Vai ter um módulo especial sobre as 7 linguagens do amor lá, né? Esse módulo totalmente novo, que vai ser o módulo que depois vai se tornar... Talvez ele se torne até um curso independente, porque esse é tão grande esse assunto, que talvez ele se torne até um curso independente depois. Mas com absoluta certeza ele vai ser muito bom, muito para as pessoas que tiverem acesso, vai ser muito satisfatório, eu tenho certeza disso, né? E inclusive vai se tornar livro depois, beleza? E os 100 primeiros que adquirirem vão estar na aula ao vivo comigo no Zoom, certo? Uma aula tira dúvidas especial. Jorge, quanto é que vai custar este negócio? Quanto é que vai custar esta parada? Certo ou não? Presta atenção. Vai custar R$12,28,94. São R$297. Jorge, são quase 300 pila. Isso é muito dinheiro? Não é. Deixa eu falar uma coisa aqui, muito séria. Sabe? Deixa eu puxar um pouquinho a sardinha pro meu lado. Porque vocês vão me desculpar, mas eu acho que eu tenho esse direito. Sabe? Eu falei no começo. 98% do conteúdo que eu entrego aqui pra vocês é totalmente gratuito. 98%. Eu faço lives pra vocês quase todos os dias, né? Não é totalmente todos os dias, porque vez ou outra falha, né? Às vezes tem um paciente, enrola alguma coisa, um compromisso. Mas eu faço live basicamente todos os dias pra vocês, sabe? Caixinhas é o desafio um expert faça com a constância que eu tenho, a quantidade de caixinhas que eu faço, né? Eu bato 100 caixinhas todo santo dia eu tô lá. Às vezes é 11h30 da noite, meia-noite, 1h da manhã... Eu tô lá fazendo caixinha, eu tô lá respondendo, eu tô lá tentando atender todo mundo. Eu respondo assim, 100, 200, respondia muito, né? Agora por uma restrição, uma restrição de saúde mesmo, eu respondo menos directs hoje. Mas eu respondo a quantidade enorme de directs também. Então assim, 98% de todo o conteúdo que eu entrego pra vocês é gratuito mesmo, sabe? 98%. Agora, né? Qual que é o valor dentro disso daqui? R$300, R$297, são 12 de R$28,94. De fato, isso daqui paga o esforço que eu tive para esse curso? Não paga, mas é por isso. Eu quero que esse curso seja acessível para vocês. Por quê? Porque eu sei honestamente que esse curso pode salvar o teu casamento. Eu realmente sei que esse curso pode melhorar o teu noivado. Esse curso pode resolver o seu namoro. Eu realmente sei. Se você usar só essa aula que eu dei aqui hoje, o seu namoro já vai dar uma alavancada tremenda. Se você conseguir assistir só essa aula que eu dei aqui hoje com seu marido, a tua relação já vai melhorar de forma brilhante. Agora, se você assiste todo o curso, se você aplica tudo aquilo, eu vou ver em qual fase do meu relacionamento que eu tô, Jorge. Eu acho que eu tô no verão, eu sou colérico, a linguagem do amor da minha esposa é tal, então eu preciso fazer isso. Cara, é isso que eu faço no set terapêutico, é isso que eu faço com os meus casais dirigidos, com os casais que eu acompanho, né, no consultório, sabe? Muitas das vezes é basicamente aplicar este curso. Quantas e quantas vezes eu não consegui colaborar para que casamentos fossem restaurados profundamente... Só através dessa percepção dos temperamentos e das linguagens do amor, das estações do ano nos relacionamentos, só através dessa ciência simbólica,
Certo ou não? Beleza? Então é isso, meus caros. A oferta já tá aí. O link tá lá na bio. O link tá na bio? Tá na bio. O link tá na bio. Thaís deu o veredito aqui, falou que o link tá na bio. O link tá aqui nos comentários também. O pessoal tá colocando. Certo ou não? Então é isso. Muito bom. Deixa eu atender. Vocês têm dúvidas? Eu quero escutar dúvidas. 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 Dúvidas, dúvidas. Serve pra quem tem um casamento bom? Serve. Luana, serve muito pra quem tem um casamento bom. Vou te falar uma coisa. Meu casamento é maravilhoso. Nada que é tão bom assim que não possa. Thaís tá falando aqui. Nada é tão bom que não possa melhorar. Meu casamento é maravilhoso. Depois que eu entendi as linguagens do amor, com essa profundidade aqui, cara, eu não vacilo mais. Quando eu preciso agradar a minha esposa, eu sei exatamente como agradá-la. Exatamente, sabe? Eu sei assim, ir na ferida. Quando eu faço alguma coisa de errado, minha esposa fica brava comigo, eu sei exatamente como contornar isso, sabe? Sei exatamente qual tom usar, em que momento usar, por quê? Por conta dessa percepção. Certo ou não? Cadê? Obrigado pela live. Eu que agradeço. Muito bom, meus queridos. Pô, quem tem o VSM vai ter desconto? Não, não vai ter, não, tá de sacanagem. Forma de pagamento da Argentina? Deve ter. Manda mensagem pro pessoal, o Jair tá aí, ó, tá vendo? O Jair mandou mensagem com link aí agora. Manda mensagem pra ele que ele vai conseguir ajudar vocês que estão comprando de fora do país, né? Beleza ou não? Muito bom, libera um módulo novo para um preço camarada. Vamos pensar nessa possibilidade aí, hein? Muito bom. Galera agradecendo. Louvado seja Deus. Eu que agradeço. Eu que agradeço. Certo? É muito bom ver essa galera toda aí, né? Muita gente agradecendo, muita gente grata mesmo, né? Eu fico muito feliz, de verdade. O Jair não me responde. Já que mandou aqui. O Jair não me responde. Eu tô comprando de Nova York. Jair, responde a Jaque, Jair. Olha lá, ó. Ó o e-mail, tá aí. O Jair acabou de colocar o e-mail. É só mandar um e-mail pro suporte.drjorge@gmail.com. Beleza? Essa é a forma que a gente vai ter de se comunicar com vocês, meus queridos. Beleza? Muito bom, muito bom. Tô muito feliz com vocês aqui. Então é isso. Vocês têm mais alguma dúvida? Vocês têm mais alguma dúvida? Só pros 100 primeiros, hein? Só pro sempre. Eu acho que já deve estar quase esgotando esse negócio. Já deve estar quase esgotando esse negócio. Né? Tinha muita gente querendo esse curso. Esse curso salvou muito relacionamento, mas muito mesmo. Eu recebi muitos depoimentos sobre ele. A primeira aula que a gente fez no Zoom, né? Essa aula bônus que a gente fez no Zoom, da primeira vez que a gente lançou esse curso, foi um negócio maravilhoso. As pessoas estavam encantadas. Falou, cara, como que eu nunca aprendi isso antes? Como que eu nunca vi isso antes, né? Eu tava aqui conversando com o Marcos aqui, que tá aqui fazendo a edição de vídeo aqui pra gente, né? Tá aqui, preparou o cenário e tudo. O Marcos, ele participou da gravação do curso, né? Ele viu a quantidade de coisas diferentes, né? Quantidade de coisas que a gente não tá acostumado, né? São coisas que estão aí pra gente poder captar, pra poder melhorar a nossa relação, pra poder melhorar a gente enquanto ser humano. Só que a gente não vai atrás dessas coisas, né? Então eu tô entregando isso pra vocês por um valor realmente, honestamente, eu tô sendo muito honesto com vocês, né? Um valor realmente simbólico mesmo, um valor muito baixo, perto de tudo que eu venho oferecendo, né? Isso aqui é um adendo, é uma mais, é um plus, né? Eu tô entregando ouro pra vocês, vai. Eu falo tantas vezes isso no Instagram, né? Não entregue o ouro, não entregue o ouro. Eu literalmente eu tô aqui entregando ouro. Beleza? Então tá bom, meus amados. Muito bom, muito bom. Muito bom, muito bom. Queria saber como alguém teve coragem de dar dislike. Teve gente que deu dislike? Ah, sempre tem uns malucos. Sempre tem uns malucos. Sempre tem uns malucos. Muito bom, meus queridos. Nós tivemos aí mais de 3.500 pessoas aqui. Passaram por aqui. Muito bom. Muito bom, muito bom. Quando vai ter o VSM? Mês que vem. Já já eu conto. Vale pra solteiros? Vale muito pra solteiros, viu, Tuane? Vou te falar um negócio. Qual que é a chance de você arrumar alguém... Se você de fato... Ah, tem uma coisa aqui, ó. Deixa eu falar uma promoção aqui, exclusiva. Pra quem comprar... Isso aqui eu fiz da outra vez, eu vou fazer isso de novo. Pra quem comprar o curso... Pra quem comprar o curso... Tira print do link de compra e me manda no direct lá do WhatsApp... Do WhatsApp, não, do Instagram.
me manda no direct do Instagram, manda mais de uma vez, que às vezes some, né? Tem muita gente mandando, mas manda lá no direct do Instagram que eu vou contar seu temperamento. Eu falo o temperamento pela foto, não tem problema. Quem, isso aqui é o bônus, tá criado aqui agora. Quem comprar esse negócio, automaticamente tem o direito de me mandar um direct falando assim, doutor, qual o meu temperamento? Eu vou responder. Tu já me manda o print lá da compra e me manda a foto da tua fuça, que eu vou olhar uma selfie que você tirou assim bacana, eu vou olhar aquela selfie e já vou te falar se o seu temperamento, se é colérico, fleumático, sanguíneo, né? Beleza? Então, essa aqui é a melhor de todos os bônus, né? Esse é o bônus premium Ultra Plus Master. Cadê o filtro do Shrek pro ficante? depois a gente faz. Muito bom. Olha lá, ó, já que tá colocando aqui, ó. Já vejo resultados no meu relacionamento. Cara, teve muita gente. Muita gente. Ah, entre os 100 primeiros, você vai receber um e-mail, viu, Nádia? Se você já fez a inscrição, você vai receber um e-mail logo mais te falando que você ficou entre os 100 primeiros. Tá bom? Então, beleza. Já melhorei muito assistindo suas lives. Ó, a Emilda falando aqui, ó. Cara, então esse curso é pra realmente melhorar muito. Serve pra ficante? Não. A única coisa, esse curso só não serve pro ficante. Pro ficante é, não serve. Pro ficante vocês põem fogo nele. No ficante não serve. Beleza? Então tá bom, meus caros. Então beleza, tá dando minha hora aqui. Fiquei muito feliz. Muito feliz de ter vocês aqui esse tempo todo, né? Muito feliz com vocês ficarem aqui. É vitalício, não dura por um ano, viu? A Yara colocou aqui, é vitalício, não. Ela fica válida por um ano esse curso, um ano inteiro. Beleza? Vocês podem assistir várias e várias vezes, né? Filmar a tela, não sei o que, não pode. Faz isso não. É pirataria que chama. Posso comprar escondido no cartão do marido? Pode, Joyce, porque isso vai salvar o teu casamento depois. Então pode comprar escondido com o cartão do marido, tranquilamente. É só 300 pilas, ele nem vai se dar conta que isso sumiu lá do cartão dele. Qualquer coisa você fala, não, foi um presentinho que eu comprei pra você e tudo mais. Beleza? Olha lá, a Jaque tá doida pra comprar o negócio, Jair. Ela falou que já mandou um e-mail pra ti no direct, no e-mail do suporte. Beleza, dá pra uma pessoa ter mais de um temperamento? Eu explico lá, não dá, mas dá pra ter os aportes. Esse curso, ele explica todas as dúvidas que você possa ter sobre temperamento, ele explica tudo. Esse curso explica tudo. Beleza? Quanto tempo teremos pra comprar o curso? Bom, dona Flávia, pra ter todos os bônus que eu falei, vocês vão ter as primeiras 24 horas pra comprar. Agora, o curso vai ficar aberto. É, o curso realmente vai ficar aberto. A gente vai estender esse curso até onde ele seja necessário. Por quê? Porque eu sei que ele é necessário para os casais. Eu realmente sei que ele é necessário para os casais. As pessoas precisam entender sobre a ciência dos temperamentos. Elas precisam mesmo entender sobre a ciência dos temperamentos. Tá bom? Então, mas se você quer os bônus, então você precisa correr. Corre. Pega o cartão emprestado do marido, dá um jeito aí. Tá bom? Muito bom. A galera já comprou ali. Rodolfo, né? A Karen tá falando muito obrigado aqui. A Ana também já comprou, falou que deve estar entre os 100 primeiros. Muito bom, meus caros. Então é isso. Espero que vocês fiquem com Deus, tá bom? Eu vou eu vou comer agora, que eu tô morrendo de fome. Agora eu vou exercer as minhas linguagens do amor com a minha digníssima, tá bom? Um abraço grande, um beijo no coração de vocês, sabe? Obrigado pela presença de vocês e compartilhem o curso, tá bom? Um abraço, beijo, até mais. Fique com Deus. Tchau!